Bom dia, senhoras e senhores. Só alegria. Bom dia, Letícia. Bom dia, Diego. Como é que vocês estão, queridos? Espero que sejam. Quarentena. Oi? Tá enjoado de quarentena. Cara, eu também. A minha avó falou que ela tá de oitentena já. Meu, tadinho dos velhinhos, né, cara? A avó da minha namorada, eu já não tenho mais vó, né? Mas a avó da minha namorada, cara, ela tá respeitando direitinho, assim, sabe? Tipo, foi nem no mercado. Lá em Aí casa outro também, não, dia. nem minha mãe, porque minha mãe tem mais de 60 e é fumante, nem minha avó. Meu irmão estava trabalhando, mas ele trabalhava na economia informal. Ele voltou para casa com a esposa e é ele e ela que fazem as coisas de rua, assim. Elas ficam lá, sossegadas. E lá ainda não tem casa, porque é uma cidade muito pequena e muito distante, assim. É, na minha família, assim, meu pai não tem muito respeitado, assim, muito não. Ele também tinha, na verdade, ele acabou fechando um bar que ele tinha. E aí deu maior trabalho para fechar, enfim. E É acabou nem. uma situação muito triste. Muito triste, muito triste. Eu Inclusive, né, peguei. gente, comentário de hoje principal, vocês viram que a USP já falou que só volta a aula 2021, né? Não, não vi. Só vi que Ó, o Queiroz foi preso. outra notícia maravilhosa, né? Nossa, é uma para Ele e compensar a a outra, mulher. né? Ele e a Nossa, vê mulher. como é a vida, né? Como a vida dá voltas, né? O Queiroz foi preso em Atibaia. O que que tem em Atibaia, né? Não consigo entender, né? Sítio do Ai, advogado do Bolsonaro. não, eu vi uma lá na entrevista. Cara, como advogado, ninguém quis fazer direito, né? É, como advogado é cínico, né, cara? O advogado do Bolsonaro falou que não sabia que o Queiroz estava na casa dele. E o cara tava lá faz um ano. Gente, como as pessoas podem ser cínicas a esse ponto, cara? Eu. Nossa, eu não conseguiria. Eu não conseguiria falar uma coisa dessa sem rir, cara. Até que se prove o contrário, ele não é culpado, né? É. Ele se pega nisso. Gente do céu. Pois Simplesmente uma quebra de sigilo telefônico já resolve esse problema. é. É. Mais ou menos, né, gente? Porque tem gente aí que tem milhares de provas contra a pessoa e gente falando que é preso político, né? Então, enfim, cara. Piadas irônicas da nação brasileira. Da vida, né? Na verdade, a gente tem que pensar que a gente não precisa, não pode confiar em ninguém nessa vida. Essa é a verdade. É, já somos 20, galera. Bom, vamos começar? Galera, seguinte, hoje eu tenho dois assuntos pra gente. É, eu vou terminar a parte de termoquímica, certo? Porque é uma parte que a gente já fez duas aulas sobre isso, né? Enfim, vamos só terminar, tá? Então a gente vai terminar com a aula 29, que é de energias de ligação. E aí, depois a gente tem a aula que a próxima aula do caderno de vocês seria a aula 30 a 32. Então, são três aulas, né? Então, na verdade, eu vou começar ela hoje e vou terminar ela na semana que vem. Tá bom? Então, eu vou só introduzir a parte de soluções hoje. E aí, depois a gente começa. A falar da parte mais de cálculo de soluções, enfim, né? Bom, deixa eu já compartilhar minha telinha aqui com vocês. Bom dia para quem entrou agora. Bom dia, meu amigo Alfredo, Alfredão da massa. Tamo aí. Hoje tem meme. Hoje é Ah, dia de confiança. meme bebê. Vamos lá, então, gente. Eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, tá? É, os atrasadinhos vão chegando daqui a pouco.
E aí a gente já vê nossos lindíssimos slides. Aí, ó. O computador já abriu aqui certinho. Vamos lá, galera. Bom, então, lembrando que estamos no nosso, na nossa lindíssima frente de Química 1, a mais bonita de todas. E a gente hoje vai começar falando do cálculo de ΔH por energia de ligação. Gente, cuidado para você não sair confundindo energia de ligação, entalpia de formação, certo? É, a gente viu no comecinho, né, da termoquímica, o nosso cálculo de ΔH por energia de formação, tudo bem? Ou entalpia de formação, tá? Que era só colocar na fórmula, né? Produtos menos reagentes, lembrou? A gente aqui no chat falando comigo. Nem na linguagem universal de quem é da massa, isso aí, mano. Tamo junto. Ai, ai. Bom, gente, mas muito cuidado para não confundir uma coisa com a outra, tá? Inclusive, são lógicas que elas são diferentes, tá? Já vou avisando isso desde já, né? E é muito, muito, muito comum vocês acabarem confundindo a fórmula de um com a fórmula do outro. Então, desde o começo já é fundamental vocês entenderem que uma coisa é uma coisa e outra coisa é outra coisa, ó. Eu até deixei aqui no, na capa da aula essa observação, ó, que energia de ligação é diferente de energia ou entalpia de formação, né? Então, a entalpia de formação era aquele ΔH que a gente tinha quando a gente tinha reação de formação, que era a partir de substâncias simples que teriam a entalpia zero, né? Então, gente, ó, para ficar marcadinho na cabeça de vocês, uma coisa é uma coisa e a outra coisa é outra coisa. Alô, Alfredão, olha aí o meme de hoje. Beleza? Bom, então, só fiquem espertos com isso aí, né? Vocês conhecem esse filme, né? Tipo, tá. É um filme merda, mas o meme vale. Aí tem gente falando no chat comigo aqui. Vamos lá, então, gente. Vamos falar sobre energias de ligação? Então, primeira coisa, né? Princípio. Então, eu sempre defino aqui do que a gente vai falar e tudo mais. Gente, vocês sabem que muitas vezes eu falo para vocês a mesma frase, né? Às vezes não é química, é português. O que é energia de ligação? É uma energia que ela é referente àquela ligação. Né? Sério mesmo? Sim, é sério, juro por Deus, né? Então, o que acontece, gente? Quando você quebra uma ligação, por exemplo, né? Ou forma uma ligação, você precisa de energia para que isso aconteça, certo? E qual que é o princípio aqui que, inclusive, a gente consegue até visualizar melhor por que que as nossas reações acabam liberando energia ou absorvendo energia, né? Porque quando você quebra energia, ligação ou refaz ligação, esses processos envolvem energia. E o que é o ΔH da reação no final das contas? É o saldo dessa energia. Porque quando você vai formar outras substâncias, você vai formar outras ligações com energias diferentes. Então, deixa eu repetir isso aqui, ó. Ao refazer ligações, ao redistribuir esses átomos ligados, as energias de ligação dos produtos de uma reação vão ser diferentes das energias de ligação dos reagentes. E essa diferença é o quê? É a diferença de energia ou ΔH. Tudo bem? Então, vamos lá, ó. Lembrando, uma reação química, você forma novas substâncias. Então, você troca de lugar ali, ó. Faz o troca-troca. Beleza? E aí, ó, lembrando que uma reação é sempre reagentes dando produtos, né? Lembrando, né, gente? Tem um cursinho que eu dou aula que ele é um pouquinho mais, assim, mais pegada popular do que aqui, né? E a galera tem muita dificuldade, cara. Então, eles ficam me perguntando muitas vezes, tipo, qual que é o reagente e qual é o produto? Tipo,
olhando para a reação, né? Bom, eu sei que muitos de vocês já sabem, enfim, mas, gente, reagente é quem reage, é português, e produto é quem é produzido, tudo bem? Uma reação, você reage a alguém e produz alguém, né? Legal. Um exemplo, então, vou colocar aqui, essa reação aqui, beleza? Veja que os produtos e os reagentes são diferentes, né? Nos reagentes ali do lado esquerdo da seta, eu tenho o quê? O gás hidrogênio, H2, então eu tenho ali H ligado a um H. O que, que eu fiz, né? Ao invés de escrever a fórmula H2, eu desenhei a moléculazinha, né? Então eu fiz aí a fórmula estrutural dela, né? Ah, professor, mas imagina, vai ser uma fórmula estrutural zoada. Não, não vai não. Geralmente vão ser fórmulas estruturais aí que você já conhece bem, né? O gás metano, a amônia, a água, né? Então são moléculas que são fáceis de você desenhar. Ou até um hidrocarboneto pequeno, né? O etano, por exemplo, né? E aí, o que que acontece, gente? Veja que essas ligações que estavam nos reagentes, elas não existem mais agora, tá vendo? Ligação de hidrogênio com outro hidrogênio. Existe alguma dessas nos produtos? Eu não tô vendo, não sei você, né? Ligação de cloro com cloro. Existe alguma dessas no produto? Não estou vendo, só estou vendo no produto ligação de hidrogênio com cloro. Então, o que que aconteceu? Essas ligações se quebraram e um hidrogênio juntou com outro cloro. Ou seja, eu tive as ligações quebradas e eu tive as ligações formadas. Essas duas aqui, Beleza? Então, o que eu cortei aí, é o que era quebrado. E o que eu circulei é o que foi formado. Tranquilo? Muito fácil, né? Beleza. Bom, agora que eu ia, qual que é a nossa reflexão que a gente precisa fazer aqui, né? Na verdade, essas ligações quebradas ou formadas, né? Elas liberam energia ou elas absorvem energia? Exemplo imbecil para você lembrar para o resto da vida, tá? Você já quebrou a cara de alguém, né? Às vezes é necessário. Né? Não incita, parece que eu estou incitando a violência, né? Mas não, tá? É só um exemplo. Para você quebrar a cara de alguém, você tem que dar uma porrada com força na cara dela, certo? Legal. Espero que você nunca tenha feito isso, mas que você entenda o exemplo, né? Então, gente, para você quebrar, você precisa fornecer energia. Se o cara tá lá de boa, certo? Aquela ligação ali, ela tá ali. Ela está estável de uma certa maneira, né? Então, para quebrar ela, você precisa fazer uma perturbação no negócio. Tudo bem? Você precisa, portanto, dar energia para quebrar uma ligação. Ficou claro isso para todo mundo, gente? Por favor, tá? Essa parte aqui, muita gente fica, não, mas ó, se eu quebrar a ligação, eu libero energia. Não, não. Para você quebrar uma ligação, você precisa perturbar essa ligação, certo? Aquela ligação, ela tá lá de boa, né? Então, para você quebrar ela, você precisa chegar na porrada, na voadora, certo? Então, a ligação quebrada, ela é um processo que absorve energia, que precisa de energia para que ele aconteça, né? Então, o processo que precisa de energia para que ele aconteça, a gente chama de endotérmico. Tudo bem? Então, olha a lógica aqui. Toda vez que eu quebrar uma ligação, ele é um processo endotérmico. Lembra o processo endotérmico, como que a gente reconhecia ele? Ele tinha o ΔH sempre positivo, né? Legal. Guarda essa sementinha do mal, guarda esse pensamento aí com você, tá? Gente, e a ligação formada? Ligação formada vai ser um processo exotérmico, é o inverso, certo? Inclusive, a gente pode pensar por outra lógica também, por outro ângulo, né? Quando você forma uma ligação, né, entre átomos que estão livres, né, você adquire estabilidade. E toda vez que eu adquirir estabilidade, o meu nível de energia diminui. Tudo bem? Então, a ligação formada é um processo exotérmico. Ele libera energia. Então, você chega lá na voadora, pá! Quebrou as ligações.
Tá, os átomos estão lá sozinhos. Formou? Ufa! Estamos estável de novo, libera um pouquinho de energia. Beleza? Então, esse é o esquema. Bom, o que a gente vai fazer agora, então? Né? Vou dar uma olhadinha aqui, fazendo alguns comentários, para os valores de energia de ligação para diferentes ligações. Né? Bom, primeiro a gente vai considerar, quando a gente apresenta valores de energia de ligação, a gente está apresentando sempre os valores positivos. Ou seja, a gente está apresentando somente os valores para quebra. Tudo bem? Então, aqui, gente, é onde você não precisa muito se preocupar com o sinal. Lembra que eu enchi o seu saco por causa de sinal? Lá no, na parte de energia de formação? Cara, eu bati muito nessa tecla porque eu sabia que vocês iam acabar errando o sinal. Depois até vocês me falam se vocês erraram o sinal nos exercícios. Dá uma raiva do caralho. Tô ligado que dá. Né? Porque aí você acaba trocando ali produto com reagente, ou não viu ali que era menos com menos e menos com menos dá mais, e aquela merda, né? Aqui não, gente. Eu costumo até dizer que energias de ligação, quando cai, você tem que ficar feliz, porque é mais tranquilo, na minha opinião. Para mim, é mais tranquilo, né? Os valores vão ser sempre positivos. Por que que são valores positivos? Porque a gente sempre considera a energia para quebra, tá? Então, a definição de energia de ligação é essa aqui, ó. Energia de ligação é a energia absorvida na quebra. Gente, ó, eu destaquei absorvida na quebra para que você entenda e lembre, né, que é absorvida. Então, sempre tem sinal positivão, ó. Beleza? Positivo. Por quê? Porque é o absorvido, é o processo endotérmico. Legal? Agora, pensa uma coisa comigo. Se eu quebrar uma ligação, você acha que essa energia é uma energia que dá para medir assim? Se você quebrar uma ligação, um átomo com o outro. Claro que não. Você tem que medir um número de ligações grande. Né? Agora, qual que seria um número de ligações que seria conveniente para a gente medir? 1.000? 1.000.000? Não. 1 mol. E por que 1 mol, gente? Lembra que a gente fez um pacto, né, quando a gente estava até falando sobre estequiometria? A gente falou que a gente nunca mais ia ler uma reação assim, né? Uma molécula de tal reage com uma molécula de tal. Não. É 1 mol reage com tantos mols, dando tantos mols. Por quê? Porque a proporção é a mesma. Tudo bem? A proporção em moléculas e em mols é a mesma. E a proporção para ligações também. Então, se uma molécula tem 4 ligações, ó, uma molécula tem 4 ligações, 1 mol daquela substância tem 4 mols daquela ligação. Tudo bem? É sempre a mesma proporção. Tá bom? Por isso que eu coloquei aí na definição, na quebra de 1 mol de ligações. Então, gente, no final das contas, você não vai precisar se preocupar com porra nenhuma. Basicamente é isso, tá? Outra coisa, né? Os estados, as condições, temperatura e pressão, vocês acham que influencia? Claro que influencia, né? Então, a gente já viu que entalpia, ela varia conforme pressão, temperatura, né? Estado físico. Então, eu estou colocando aqui, fixando, só para o estado gasoso, 25 graus Celsius de 1 ATM. Tudo bem? É aquela condição, a mesma condição padrão que a gente tinha na entalpia padrão, né? Bom, então aqui só como um comentário, né, ó, para você não se preocupar e ficar desesperando com essa coisa. Ai, meu Deus, é para 1 mol de ligações. Então, se é para 1 mol de ligações, eu vou ter que fazer a estequiometria do negócio. Não. Fica tranquilo. Por quê? Porque a proporção é a mesma. Tudo bem? Então, se você visualizar lá na molécula que tem 4 ligações, você pode considerar 4 mols de ligações. Tudo bem? Então, vou colocar alguns exemplos aqui, ó. Só para a gente conseguir visualizar, tá? Então, por exemplo, ó, saiu um pouquinho feio aí, mas tudo bem, né?
por exemplo, se eu tiver uma ligação simples de carbono com carbono, para quebrar um mol dessas ligações, eu preciso de 347,8 kJ. Né? Para quebrar uma ligação dupla entre carbonos, eu preciso de 613,6 kJ. É, para cada mol de ligações, né? Obviamente. É, então, eu coloquei ali quilojoules por mol. Para uma ligação, é um valor muito menor, né? Agora, só uma reflexão. Se eu tiver o valor de energia de ligação de ligações simples entre carbonos, é, eu posso ter o duplo já direto? Só multiplicar por 2? Faz essa reflexão aí comigo. Não. Não, né? Ó, dá uma olhadinha. Se eu pegar esse valor aí da simples entre carbonos, ó, vou até fazer na calculadora, 347,8, ó. Se eu pegar esse valor vezes 2, ó, quanto vai dar? 692. Não bateu com 613,6 ali embaixo. Alguém arrisca por quê? Tem a ver com a diferença das ligações? Perfeito, Letícia. A primeira ligação a gente chama de ligação sigma, lembra? E a segunda ligação é pi. Lembra? É, vocês devem ver isso lá na orgânica, né? Então, principalmente aí com carbonos, né? A gente sempre fala ali da configuração dos carbonos, né? A primeira ligação entre dois átomos, ela é sempre uma ligação sigma, né? Que ela é mais energética do que a ligação pi, que seria a segunda e a terceira ligação, né? Basicamente, isso acontece por causa de uma questão de espaço mesmo, né? Então, imagina que você está ligando dois átomos, né? A primeira ligação, ó, ela é retinha, ó. Tá vendo? A segunda é meio capenga. Sacou? Basicamente é isso, né? É, inclusive, quando vocês forem ver a parte de reações orgânicas, por exemplo, vocês veem que a ligação mais fácil de quebrar é a ligação sigma. Ela é menos energética. Por isso que a ligação dupla tem uma energia menor do que duas ligações simples. Sacou? Então, fica muito ligado nisso. É, não tente fazer qualquer coisa nesse sentido, tá? De multiplicar por 2 e tal. É, eu falo isso porque eu errava isso. Eu sempre errei muito esse negócio, tá? Então, por isso que eu queria avisar para vocês. Aí pegando aí outras ligações, né? Então, hidrogênio com hidrogênio, 435, carbono com hidrogênio, 412, hidrogênio com flúor, olha aí que alto, né? 654. É, tem um pouco a ver com diferença de eletronegatividade, tá, gente? Tem sim. Muitas vezes o pessoal me pergunta, né? Ah, professor, ó, H e F tem uma diferença de eletronegatividade muito grande, né? Então, ela tem uma energia de ligação grande. Tem a ver? Tem. Beleza? É, agora, não é bom você seguir sempre essa lógica. Enfim, né? Tem algumas inversões aí. Então, ó, só a nossa observação de que uma ligação dupla não é o dobro da primeira. Beleza? Obrigado, Letícia, pelo comentário aí. Parabéns pelo raciocínio. Beleza. Bom, gente, então, agora a gente vai para o cálculo, tá? Ó, se você confundir o cálculo de energia de ligação com a energia de formação, você vai ter pesadelo comigo para o resto da vida, tá? Isso é uma praga que eu estou jogando em você agora, tá? É outra lógica. Não tente pensar as coisas como iguais, porque afinal uma coisa é uma coisa e outra coisa é outra coisa, certo? São lógicas diferentes. Então aqui, gente, ó, primeiro, você tem que contabilizar todas as energias de ligação. Ou seja, você vai desenhar a molécula e vai ver todas as ligações que essas moléculas fazem. Combinado? Então, olhou lá a reação, primeira coisa que você vai fazer, você vai pegar e desenhar todas as moléculas que tem lá. Beleza? Para você conseguir visualizar todas as ligações. Legal? Bom, segundo, o que você vai fazer? Você vai considerar que você tem processos endotérmicos e exotérmicos. Certo? O processo endotérmico são as ligações quebradas. Certo? E elas entram na conta com sinal positivo. Legal. Então, guarda esse pensamento aí. É, e as ligações formadas?
elas são um processo exotérmico, certo? Então, se elas são um processo exotérmico, eu tenho que fazer o quê? Trocar o sinal. Tudo bem? Por quê? Porque é um processo que tem sinal negativo, tá bom? Então, ó, vem cá. Então, olha todas as ligações que você tem. As que forem quebradas vão entrar com sinal positivo ali a energia de ligação. Beleza? As que forem formadas vão entrar com sinal negativo na energia de ligação. Tá? Legal. Então, como é que vai ficar isso aqui, ó? A fórmula. Ai, meu Deus, o que é esse E estranho aí? Gente, esse E quer dizer somatória, né? Então, o que você vai fazer? Você vai somar todas as energias de ligações que foram quebradas, tudo bem? Então, é o somatório das entalpias de quebra, que é essa primeira parte aqui, ó, da fórmula. Deixa eu até dar uma riscadinha aqui nele aqui para você entender melhor. Ó. Aí, não. Opa. Aqui, ó. E isso daqui, ó, é o processo endotérmico. Então, ele precisa ter sinal positivo, certo? E qual que é o processo exotérmico? O processo exotérmico é esse aqui, ó. Ele precisa ter sinal negativo, energia de formação. Tudo bem? Beleza, gente? Então, tudo que é formado entra como sinal negativo. E tudo que é quebrado entra com sinal positivo. Por quê? Porque esse processo é endotérmico e esse aqui, ó, ele é exotérmico. Tá bom? Então, gente, quando você for usar os valores, já falo com você, tá, David? Quando você for colocar os valores, o próprio sinal aqui na fórmula já considera que é para você inverter o sinal. Ou seja, você não precisa se preocupar com porra nenhuma. Beleza? David, fala aí, meu velho. Professor, bom dia. Esquece, já respondeu já. Eu ia perguntar justamente isso, do sinal. Do sinal, né? Sim. Porque, percebe, cara, tipo, o sinal é negativo para exotérmico, né? Agora, o próprio sinal da fórmula já te fez esse ajuste. Tudo bem? Então, cara, é aquilo que eu falei. Aqui, sinal não é um problema. Beleza? Então, ó, agradece aos céus. Legal? Bom, aí eu coloquei aqui o nosso detalhe, né? Para você não confundir com energia de formação. Essa é a merda, cara. Você acaba confundindo uma coisa com a outra, né? Então, lá onde é a formação, você acaba errando. E aqui onde é a ligação, você acaba errando, né? Então, minha dica para vocês é pensar numa lógica diferente, é outra lógica, tá? Então, zero o seu cérebro, tá? Lá a gente fazia H dos produtos menos H dos reagentes. Aqui H de quebra menos H de formação. Por que que eu tô comentando isso? Porque pode ser, tem alguma possibilidade de que você não esteja estudando pelo material do vetor, por exemplo. E que você estude por algum livro, ou algum material extra, ou material do concorrente mesmo, né? Essas coisas não pode falar, tá? Mas, ó, tem material merda por aí que escreve assim, ó. Entendeu? Ao invés dele chegar nessa parte aqui e escrever H de quebra menos H de formação, ele escreve H dos reagentes menos H dos produtos. Ele inverte essa fórmula. Tá vendo? Lembra que as energias de ligação que vão ser quebradas são a dos reagentes. Tudo bem? Então, o que que o cara vai fazer? Ele vai escrever dessa forma, né? H dos reagentes menos H dos produtos. E isso acaba confundindo o aluno. Por isso que eu não gosto dessa abordagem. E é legal que o material do vetor, ele tá bonitinho, ele tá com essa lógica que eu gosto, que é de quebra menos formação. Ah, então os outros materiais estão errados? Não, não estão errados. Mas agora, é uma abordagem diferente. Você entende? Se eu chego lá na energia de formação, Isa, já falo com você, tá? Se eu chego lá na energia de formação e falo que é produtos menos reagentes, e aí chega aqui na energia de ligação
e falam que é reagente menos produto, dá um nó na tua cabeça. E você acaba precisando só decorar qual que é qual. E aí chega lá no final do ano, daqui a 5, 6 meses, você vai fazer uma prova, você vai fazer lambança. Então, por isso que eu não gosto. Eu gosto que você pense com essa outra lógica. Tá bom? Isa, fala aí, minha querida. Volta à questão do sinal da somatória da formação. Não sei, bugou meu cérebro. Fiquei confusa. Ah, tá. Ó, Isa, é o seguinte, né? Por que que é somatório? Somatório é porque eu preciso considerar todas as energias de ligação, todas as ligações. Tudo bem? Agora, por que que tem esse sinal negativo? Esse sinal negativo já é esse aqui, ó. Entendeu? Ah, tá. Então, na formação, eu não considero o sinal que eu tenho. Eu simplesmente uso da fórmula. Isso. Tudo bem? Porque todas as energias de ligação vêm com sinal positivo. Volta aqui no slide anterior, ó. Não vêm todas com sinal positivo? Sim. Por quê? Porque todas são a energia de quebra. Beleza? Então, como a formação é um processo exotérmico, a própria fórmula já converte para você. Tá, tudo entendi. Bem? Belezinha? Obrigada. Bom, gente, teoria é essa. Teoria muito simples. Ó, aplicação de fórmula, vai olhar todas as ligações que você tem, né? E vai tacar na fórmula, né? E aí eu só queria que vocês não confundissem, pelo amor de Deus, essa quebra e formação com produtos menos reagentes e vice-versa. Tudo bem? Se vocês pegarem algum material que está escrito assim, somatória dos reagentes menos somatória dos produtos, igual eu destaquei aqui, ó, não se assustem, tá? Não está errado, mas enfim, é uma abordagem que eu não gosto muito. Espero que vocês tenham entendido por quê. Vamos fazer exercício? Gente, isso aqui é prática, tá? Então, olha só. Já começa com o exercício da FUVEST, meu. Vai chegar com os dois pés no peito, tá? Olha isso, gente. FUVEST segunda fase. E vocês com medo de segunda fase de FUVEST. Olha só. Ele fala assim, dadas as seguintes energias de ligação em quilojoules por mol de ligação. Então, ele deu aqui as ligações, né? De N tripla com N, H simples com H e N com H. E ele quer o valor da energia, né? Ou entalpia mesmo, ele colocou aqui como energia térmica, mas você pode considerar a mesma coisa, né? Envolvida na reação representada por. Então, ele te deu essa reação aqui, ó. Essa daqui você já meio que já sabe que é de velho de guerra, né? Essa daqui é a síntese Haber-Bosch, né? Que é a formação da amônia, certo? Bom, o que você vai fazer? Primeira coisa que você vai fazer é desenhar essa reação. Então, vem cá, ó. Já fiz aqui para você. Ai, professor, vai ser umas moléculas complicadas. Vai nada, vai nada. Lembra que quando a gente considera energia de ligação, a gente considera estado gasoso. Então, sempre vão ser gases. Então, se são sempre gases, não pode ser uma molécula muito grande, muito complexa, porque senão a 25 graus ela não vai ser um gás, certo? Então, gente, que eu fiz? Eu desenhei aqui, ó. Então, como é 1 de N2, eu desenhei só uma molécula aqui, ó, tá vendo? Como são 3 de H2, ó, então, ó, presta atenção nos coeficientes, ó. Aqui não é 3, então você tem que desenhar 3 vezes a molécula. Beleza? Então, desenhei a moléculazinha aí, que no caso é uma molécula biatômica, né? Só tem uma ligação covalente. Aí, a ligação da amônia, ó, desenhei aqui duas moléculas de amônia. Por que que eu desenhei duas moléculas de amônia? Por causa do coeficiente aqui, que é 2. Tranquilo? Tranquilo, tranquilo? Ó, então, aqui, ó, duas moléculas de amônia. Tudo bem? Lembrando que a proporção em moléculas é a mesma em mol, então desenha as molequinhas mesmo aí que vai dar tudo certo, tá? Bom, o que que você faz agora? Visualiza quem quebra e quem forma. Quem é que quebra? Essas aqui. Quem é que forma? As outras. Então, ó, essas daqui eu vou quebrar, ó. Cheguei na porrada. Cheguei na porrada, sinal positivo, né? Endotérmico. E as outras lá eu vou formar, ó. Então, essas daqui que formarem, elas vão entrar na conta com sinal negativo,
que você não precisa se preocupar, porque já está na fórmula de mãozinha beijada para vocês. Então vem cá, ó. Só coloca na fórmula. Somatória de quebra menos somatória de formação. Vamos olhar primeiro as quebras? Quem são as quebras? Ó, eu tenho um mol de ligações nitrogênio triplo com nitrogênio e 3 mols de ligações hidrogênio com hidrogênio. Tudo bem? E na formação? Na formação eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 ligaçõezinhas aqui, né? Então eu posso dizer que eu tenho 6 mols, ó, essa, 3, 4, 5, 6. Então, eu tenho 6 mols de ligações de nitrogênio com hidrogênio. Como é que vai ficar, então, na conta? Ó? Então, essa daqui é o N tripla N. Tá vendo? Olha ela aqui, ó. Beleza? É um mol só. Agora, vou pegar aqui uma outra cor. Essa daqui, ó, são 3 mols dessa daqui, ó, hidrogênio com hidrogênio. Que eu risquei em verde aqui para você. Porque ela tá aqui, ó, tá vendo? É onde eu quebrei ela, ó. Tchuc, tchuc, tchuc. Beleza? São essas 3 aí. Agora a gente tem as nossas outras 6 ali, ó. 6 de amônia, que é o NH, tá aqui, ó, 390. Tudo bem? É, porque são 6, porque eu contei aqui 6, ó. Beleza? Não esquece aqui do sinal negativo, tá? E veja que todo mundo entra com sinal positivo, que é aquilo que eu tava te falando. Aqui você não precisa se preocupar com sinal, com o vestibular sendo sacana com você. Então, vamos lá, ó. Você vai fazer a conta, eu faço geralmente o do colchete primeiro, né? Pra não ficar aquela coisa muito grande, né? Então, aí, ó, o primeiro colchetinho aí, que é a da quebra, deu 2.240. E o segundo colchetinho deu 2.340, tá? Bom, fazendo essa conta aqui, deu menos 100. Tranquilo, gente? Cuidado. Cuidado. Olha a merda. Olha o vestibular sendo sacaninha aqui um pouquinho, tá? Vem cá. Ele quer em quilojoule por mol. Só que essa energia aqui representa um mol de amônia só? Não. Representa 2 mols. Olha aqui, ó. Ou seja, o que você tem que fazer com esse valor? Divide por 2. Perfeito. Divide esse valor por 2. Tudo bem? Porque esse valor a gente obteve para a reação que está formando 2 mols de amônia. Então, para você formar 1 mol de amônia, que é o valor por mol, então é a metade, 50 kJ. Tranquilo, gente? Não vai me perder ponto por causa de bosta assim, né? Tudo bem? Eu sei que é aquela coisinha que você, tipo, já faz rápido a questão, né? Que você já fala, ah, isso aqui é de boa. Pá, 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 pá. Aí errou. Sabe aquela coisa que é atenção na hora? Inclusive, vou até comentar com vocês aqui, ó. Que isso é uma coisa que acontece com frequência para essa parte de energia de ligação. Quer ver, ó? Vem cá, ó. Na nossa tarefa de sala. Então, já vou dar a dica para vocês, ó. Para vocês não errarem, fazer merda. Tá vendo esse primeiro exercício aqui do Cefet? Ó, tá no final, ó. É, ele tá pedindo em quilojoule por mol de H2O. E são 2 H2O na reação. Olha a sacanagem de novo, né? Então, muita gente deve ter errado isso, né? Então, fica bem ligado aqui. Inclusive, ó, tá vendo que tem uma resposta que é metade da outra, ó. Olha a lambança, né? Muito cuidado, então, tá? Se o cara pedir por mol, você vai precisar ver quantos mols você tá formando. E aí, é só você fazer uma divisão simples, tá? Tranquilo, gente? Meu, isso aqui pra mim é mamãozinho com açúcar, cara. Pra mim é muito de boa. Espero que pra vocês também. Bom, a outra questão que eu queria fazer aqui da PUC
Vocês vão reparar que é a mesma reação, inclusive, né? Mas é a vida, acontece. Eu só queria fazer ela porque ela é um pouquinho diferente, tá? Na verdade, é muito parecido. A montagem só muda o que, que ele tá pedindo, né? Ó, vem cá. Ele pediu assim, ó. Falou da reação de síntese da amônia, né? Do processo industrial, blá, blá, blá. Ô, Samuel, fala aí, mano. Samuel? Oi, professor. Bom dia, Sara, na verdade. Oi, tudo bom? Tudo bom? Deixa eu perguntar. É que nessa é a mesma reação, né? Você disse. Sim, é a mesma reação. E por que que nessa deu 90, menos 90 quilojoules? Então. Tem uma certa diferencinha aí, tá? Lá tinha dado menos 100, né? E aqui menos 90. Cara, é um processo que, na verdade, assim... essas medições de temperatura, né, de temperatura não, desculpa, de entalpia, elas não são tão precisas assim. Tá. É mais porque eu acho que é porque deve ser uma coisa muito mais precisa e como isso é matéria de ensino médio... Deu uma diferencinha aí mesmo. Eu também pensei nisso. Você vai ver, inclusive, ó, que essa diferencinha aqui, ela é devido a isso aqui, ó. Tá vendo a energia de ligação do hidrogênio? Que ele deu aqui, ó. Na passada, ele deu 430. Aqui ele deu 435. Então, acho que na outra, ela meio que deu uma arredondada, entendeu? Tipo, é mais uma questão de arredondamento mesmo. O examinador, acho que tentou deixar o cálculo mais simples, não sei. Tá bom, beleza, sabe? Obrigada, professor. Ó, você tá ligado, hein? É muito café. Se eu visse a jarra de café que tá do meu lado, você ia... Ficar com dó. Não passa obrigada, uma, cara. Não passa uma. Nossa Senhora. Beleza, obrigado pela pergunta aí. Bom, então aqui, ó. A gente tem a mesma reação, tá? Então eu vou desenhar ela igualzinho, tá? E aí ele falou assim, ó. A partir dos dados fornecidos, determina-se a entalpia de ligação contida na molécula de N2. Olha aqui, ó. Então, N com N. Tá vendo? Ele quer essa energia de ligação. Então, ao invés dele pedir o delta H, ele me deu o delta H, aqui, ó, menos 90, que a Sara percebeu muito inteligentemente que não bateu com a outra, né? E ele pediu outra coisa, ele pediu o N com N. Beleza? Então, vamos lá, ó. Mesma reação. Quem foi quebrado? Esses caras aqui, ó. Quem foi formado? Esses caras aqui, vou jogar na formulinha, né? Qual que é a diferença agora? Quando for fazer a substituição, eu já tenho esse delta H aqui, ó, que vale menos 90. O que que eu não tenho? Eu não tenho a energia aqui dos dois nitrogênios, que eu vou chamar de X. Tá vendo que ficou quase igual? A única coisa que mudou foi o quê? A incógnita, gente. Olha aqui, ó. Então, aqui o delta H é menos 90. E aqui onde seria a energia de ligação do N com N, eu coloquei incógnita, X, que é o que ele está pedindo no exercício. Beleza? Então, fazendo essa continha aqui, ó, vai fazer aí e tal, vai trocar sinal, passa X para lá, passa o outro para cá, troca sinal, vai dar 945. Beleza? Inclusive, Sara, você reparou também que não bateu com o outro, né? O outro estava 950, aqui está 945. Enfim, gente, é uma diferencinha aí que é conceitual, enfim, né? Não precisa se preocupar com isso, se você confia no exercício que você está fazendo, tá bom? Ou é Belezinha, só, né, gente? professor? Ou é só levar a prova da FUVEST no dia da prova da PUC, né? Zoeira. Pois é, pois é. Ô, David, fala aí, meu mano. Professor, sempre vai ser, quer dizer, sempre tipo vai ter substâncias gasosas, tipo, vai ter alguma reação que vai ter, tipo, algum líquido no meio ou não? Então, vem cá. Vou voltar lá. Volta aqui comigo. Vem cá. Tá vendo aqui, ó? Isso é uma questão de definição, tá? Para facilitar nosso estudo, a gente fala de energia de ligação sempre no estado gasoso. Tá vendo?
Então, cara, não sei, pode ser que aconteça, tá? Do vestibular colocar uma substância líquida ali, mas vai, se acontecer isso, né, vai ser um erro conceitual, tá? Inclusive, eu tava até acabei de pensar nisso. Queria dar uma olhada na questãozinha do caderno, aquela que eu mostrei para vocês. Ah, tá aqui, ó, tudo gás, ó. Tá vendo a formação da água aqui, ó, da questão 1 do Cefet? Tudo gás. Mesmo que seja uma substância que geralmente, né, está em estado líquido a 25 graus, ele colocou como gasoso. Então, essa questão está certíssima conceitualmente. Sempre, sempre gasoso. Tudo bom, David? Beleza aí? Tá bom, então se tiver teoricamente certo, eu não vou ter o risco de encontrar uma substância em outro estado, né? Sim. Ah, tá, beleza. Valeu, Beleza? professor. De nada, cara. Tem mais gente aí com a mãozinha levantada. Fala aí, gente. Professor, você pode voltar ali na resolução desse exercício e me explicar a parte da equação, de novo, por favor? Ah, sim. Desse 2 da PUC, né? Aqui, né? Então, vem cá, ó. Que eu fiz? A diferença aqui desse exercício para o anterior é que, na verdade, ele está pedindo isso aqui, ó, a energia de ligação do N com N. Então, eu não tenho o valor da energia de ligação desse cara aqui, certo? Então, ele é o quê no meu exercício? A incógnita. Beleza? Então, quando é uma incógnita, o que eu coloco? Posso pôr X, posso pôr Y, posso pôr A, posso pôr N, se eu quiser, né? Então, o que eu fiz, ó? Quando eu fui fazer essa substituição aqui dos valores, ó, ligações quebradas e formadas, lá dentro das ligações quebradas, eu coloquei a ligação dessa daqui, que eu não sei como X. Beleza? Então, vai ficar assim, ó. Ó, o delta H que está aqui é um valor que eu já sei. Está aqui, ó. E esse valor de x aqui, ó. Que é esse valor de x? Deixa eu mudar a cor aqui da caneta. O valor do x é isso aqui, ó. É a energia de ligação desse cara, ó. Então é x. Tudo bom? Beleza, Gi? Foi a Gi que perguntou, né? Beleza, prof. Obrigada. De boa, né? Bom, aí vira uma equação de primeiro grau. Aí é só matemática contra o mundo, né? Então, isola o x aí, ó. Você vai ter mais 9,45. Detalhe, tá? Se você obtiver um valor negativo aí, você fez alguma merda na conta, hein? Lembra que os valores são sempre positivos, tá? Para energia de ligação. Já vi, comentário, eu já vi questão de vestibular dando valor negativo. Errado. Não tenho o que falar, errado, né? Na verdade, vai, não vou ser chato. Não é que estava errado. É porque, na verdade, ele especificava no enunciado que eram energias para formação de ligações. Então, você tinha que inverter lá, enfim. Mas a questão ficou uma bosta por causa disso, né? Letícia, fala aí, minha querida. Não, professor, é que eu fiquei na dúvida nisso que o senhor disse, porque, por exemplo, a soma da energia de quebra, ela é sempre positiva e a de formação é sempre negativa. Então, tipo, eu confundi porque, confundi, não sei. É porque se, por exemplo, a incógnita tivesse na soma da energia de formação, daria um valor negativo. Então, só que aí o sinal negativo tá aqui, ó, tá para fora. Nunca vai dar. Confia em mim, nunca vai dar um valor negativo. Beleza? Entendi. Nunca, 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 nunca. Se der um Mesmo sinal sem negativo, é porque tem algum erro conceitual na questão, algum valor tá errado, né? Porque é impossível. Tipo, não pode dar, né? É coisa, conceito mesmo, tá, Letícia? Não tá. vai dar um valor negativo. Tá bom, obrigada. Tranquilo? De nada. Hoje, você tá com a mão levantada ainda, você quer falar ainda ou não? Não, é que eu esqueci. Desculpa. Ah, tá. Vou baixar aqui, ó. Então, beleza. Gente, energia de ligação é isso. E aí, vocês acharam tranquilo? Meu, é só tacar na conta, tá? Vou comentar aqui rapidinho aqui com vocês, gente.
Eu tenho até as 11h40, né? Dá tempo. É, só comentar aqui essa última questão, que ela é a questão mais diferentona que eu já vi sobre energia de ligação. Né? Que é essa daqui da FUVEST. Basicamente, gente, ele te deu as energias de ligação aqui e tal, pediu para você fazer uma interpretação aqui do esquema e tal. Você só precisa calcular as energias de ligação desses dois aqui para ver quem é endotérmico e quem é exotérmico, tá? Muita gente tem dificuldade com essa questão aqui, mas é só você pensar qual o reator que é endo e qual que é exo. E aí, a reação que é endotérmica está no reator B, né? E a reação que é exotérmica está no reator C. Tudo bem? Então, é só você ver qual que vai dar positivo e negativo delta H, hein, tá? Bom, agora vamos para outra parte do nosso estudo. Então, a gente fechou termoquímica, tá, gente? Fechou termoquímica. Acabou. Termo. Tá? Então, termo, o que você precisava saber? Você precisava saber conceitos iniciais, entalpia, tudo mais. Fatores que influenciam a entalpia, entalpia padrão, né? E precisava saber calcular a entalpia de três formas. Energia de formação, lei de Hess e energia de ligação. Sabe fazer isso aí, você acerta qualquer questão de termo, tá? Lembrando que tem questão conceitual também, para você saber qual que é endotérmico, qual que é exo, né? Enfim. Bom, agora a gente inaugura um assunto que é sobre soluções. Então, as soluções, gente, né? Inclusive, se eu não fizesse essa piadinha, não seria eu, né? Então, é proibido ser professor de química sem falar essa piadinha agora, né? Que é porque a química é melhor do que a física, né? Porque você tem que recorrer aos químicos ao invés dos físicos. Porque os físicos têm problemas e os químicos têm as soluções. Né? Então, é claro que eu vou pedir a ajuda do Sheldon para fazer essa piadinha péssima, né? Mas eu não podia perder essa oportunidade, né? Peça conselhos para os químicos e não para os físicos, que os físicos só têm problemas e a gente tem as soluções aqui. Né? Melhor parte foi você usando o Sheldon. O Sheldon é demais, né, cara? Nossa, eu não gostava muito de Big Bang Theory antes, mas, cara, hoje eu vejo e eu dou risada. Né? Nossa, eu comecei, eu não gostava dia. Muito. Todo dia muito bom. Eu assisto. Muito bom. Solubilidade, então, gente. Comentário, tá? Se vocês verem aí na apostila, tá como aulas 30 a 32. Então, não tem como, muito sentido sair correndo, né, com essa matéria agora, né? Então, vou só introduzir hoje, a gente vai só falar o que é soluções, tá? Inclusive, eu tirei isso aí até da tarefa de casa hoje, né? Tarefa de casa é só energia de ligação, né? Vamos só introduzir, assim, bem de boa, sobre o que é solução, tá? E aí, na aula que vem, a gente vê o que é o grosso mesmo da matéria dessa aula, que seria a parte de solubilidade e curvas, né? Que é a interpretação de gráficos e solubilidade e tudo mais, que é o que geralmente vai cair mesmo, tá? Então, ó, só para vocês terem uma noçãozinha, ó, um lado que eu, às vezes, coloco as asinhas de fora aí, o meu dark side, é o meu lado de louco das estatísticas, né? Então, eu fico olhando as estatísticas de prova, né? Do Enem, da FUVEST, da Unicamp. Tem uma plataforma lá que eu assino que tem todas as estatísticas para você ver quais são os assuntos que mais caem, né? Inclusive, se algum de vocês tiver interesse de assinar essa plataforma, é uma plataforma que ela tem, é um banco de questões, basicamente, né? Dá para você montar prova dentro dele, né? Dá para você visualizar as estatísticas de todas as provas que você imaginar, né? Ela se chama Super Professor, né? Então, às vezes, quando eu chego para você e falo assim, ah, gente, esse assunto cai muito. Ah, tô tirando do além essa informação? Não, eu vou lá e dou uma olhada, né? Ah, como cai? Né? Então, toda vez que eu falo para você, ó, energia de ligação cai assim, tá?
cuidado com isso. É porque eu dei uma olhadinha nas questões lá dos últimos vestibulares e vi que é uma questão importante da gente abordar, né? É, inclusive, eu estava olhando essa parte de soluções do Enem, porque toda vez que eu vou olhar uma prova do Enem, tem questão de solução, né? Aí eu dei uma olhada nas estatísticas, ó. Essas são as estatísticas, gente, para os últimos 10 anos, tá? Então, a gente está falando da prova desde 2009. Eu sempre pego as estatísticas desde 2009, porque foi quando mudou o Enem, né? O Enem antes tinha 63 questões. É, olha isso, desde 2009, gente, concentrações de soluções. Então, soluções caiu 9 vezes. Ou seja, é praticamente uma questão por ano, né? Olha só o termo lá em cima. 11 questões. Então, tipo, tem ano até que cai mais de uma, né? Eletroquímica é o grande campeão, né? Cai praticamente 2 questões por ano, né? Eletroquímica eu não tenho certeza que a gente vai ver junto. Acho que vai, né? Então, gente, cara, não preciso nem comentar que é importante, né? Aí dá uma olhadinha aí nos outros. Ó, radioatividade cai muito, propriedades coligativas, né? Que é outro assunto que eu vou mudar. Beleza, gente? Então, só para vocês ficarem ligados aí, dar uma acordada em vocês, que esse assunto cai muito, tá? Bom, primeiro, a gente vai definir soluções. A definição, ela é muito direta, tá? Não tem nenhuma frescura, nenhum frufru aqui. Solução é uma mistura homogênea, ponto. Ai, que coisa maravilhosa. Sabe por que é uma coisa maravilhosa essa programação aqui do vetor? Porque quem deu essa parte de mistura homogênea, heterogênea para vocês foi quem? Você. Foi eu, né? Pois é. Então, eu lembro como que eu falei isso aqui para vocês, tá? Então, o que é uma mistura homogênea, gente? Não me decepcione. Só tem uma fase. Perfeito. Muito bom, Ana. Então, mistura homogênea é com apenas uma fase. Tudo bem? Muita gente acaba fazendo essa confusão, achando que solução é só uma coisa líquida, né? Então, tipo, água com sal é uma solução. Por exemplo, uma liga metálica é uma solução. Fala, Samuel barra Sara. Samuel e Sara. Baixou a mãozinha. Se arrependeu? Beleza. Então, vamos lá, gente, ó. Lembrando que as soluções, a mistura homogênea, né? Ela pode ser uma mistura sólida, líquida, gasosa, né? Então, eu coloquei aqui alguns exemplos para vocês. Ó. Líquido é o que a gente acaba sempre pensando quando a gente está falando de solução, né? Então, a gente acaba sempre falando, solução, água e sal, né? Tudo bem? Água potável. Água potável também é uma solução, né? Por quê, gente? A água pura, a água destilada que a gente fala, né? A água potável que a gente bebe, né? Ela tem sais minerais ali, dissolvidos, enfim, né? Gasolina e álcool também é uma solução? Né? Então, a gasolina e o álcool se solubilizam, né? Coloquei até uma figurinha aqui para você, água e sal, que é aquele exemplo que a gente sempre acaba lembrando quando a gente fala de soluções, né? Inclusive, a maioria das questões, elas abordam, sim, né? Soluções líquidas, tá? É mais fácil de você visualizar, porque às vezes ali você está falando sobre o volume em litros, né? Enfim, é mais intuitivo, digamos assim, tá? Mas ela pode ser uma solução sólida? Pode. Por quê? Porque existem misturas homogêneas sólidas, né? Um exemplo, as ligas metálicas, né? Então, o bronze, por exemplo, que é cobre mais estanho, o aço, que é ferro e carbono, você batendo o olho no bronze, por exemplo, que eu coloquei até aqui na figura, você vê uma coisa homogênea. Então, o bronze é, sim, uma solução. Tudo bem? Questão de conceito aqui, tá? Gasosa, pode ter? Claro. Você está respirando uma agora, né? Ó. O ar. Ou você está vendo duas fases no ar? Está vendo ali, ó, o nitrogênio ali, o oxigênio ali, o argônio ali e o gás carbônico ali? Não, você está vendo uma coisa só, uma fase somente, tá? Então, o ar atmosférico, por exemplo, ele é uma solução. Olha aí a atmosferazinha, né? Olha aí, ó. Ela que bonitinha, né? Inclusive, dando aquela cutucada nos terraplanistas, né? Olha aí a curvatura da Terra também,
né? Deu para ver, inclusive, no lançamento do foguete aí da recente, né? Então, beleza. Na atmosfera, aí temos uma solução gasosa, que é o ar atmosférico, beleza? Gente, então, vamos destrinchar essa solução aí? Então, a solução, ela é uma mistura, certo? Se ela é uma mistura, ela tem que ter mais de um componente, beleza? E aí, nessa mistura, a gente vai chamar esses componentes de solvente e soluto. Tudo bem? Gente, de novo, eu sempre falo para vocês, não é química, cara. É português. Eu poderia chamar o Rubão para dar essa parte da aula. O que é o soluto? Quem está dissolvido, certo? Quem foi solubilizado. E quem é o solvente? O solvente é o agente de solubilização. Portanto, é quem está solubilizando. Tudo bem? Ó, soluto é quem foi dissolvido. Solvente é quem dissolve. Beleza? Bom, coloquei uma figurinha aqui, bem fácil para você conseguir ver. Beleza, ó. Então tem o solvente lá, você joga o soluto, tchutchutchu, misturou, deu a solução ali. Tudo bem? Tem que estar solubilizado, né? Legal. Só que toma um pouquinho de cuidado também, tá? Porque geralmente a gente tende a pensar que o solvente é o cara só em maior quantidade. Então, por exemplo, lá você tem o aço. O solvente é o ferro e o solubilizado é o carbono, né? Bom, para quem já viu aquele programinha na internet lá do Desafio sobre Fogo, já viu esse programa? Ele fala muito sobre aço, né? E a gente sabe que é óbvio, né? Lá no nosso aço tem muito mais ferro do que carbono, né? O carbono, ele entra aí numa concentração de 5% até 0,5%, mais ou menos, né? Então, gente, é muito intuitivo, a gente acaba achando que o solvente é sempre o cara que está em maior quantidade, né? Nessa figurinha, inclusive, que eu coloquei aí para você, né? Fica meio que subentendido isso daí, né? Ou a gente falar que o solvente é o líquido e o soluto é o sólido. Cara, não é essa a definição de solvente e de soluto. A definição de solvente e de soluto, ela é microscópica. Você tem que fazer um zoomzinho, ó, olhar lá dentro da sua solução para ver o que é cada um, tá? Bom, então, ó, basicamente é o seguinte, ó. Coloquei essa figura aqui para você entender a dinâmica microscópica entre soluto e solvente. O primeiro Becker aí, ó, é a água pura, tudo bem? E aí, nessa água pura, eu jogo um soluto. Veja o que acontece com as moléculas da água fazendo essa interação com esse soluto. A partícula do soluto ali, a molécula ou o átomo ali de soluto, ele é envolto pelo dissolvente. É uma atração eletrostática, tá? Então, o solvente envolve o soluto. Claro que, geralmente, para envolver, ele precisa estar em maior quantidade. Por isso que você acaba pensando dessa maneira, né? Mas a definição, ela é microscópica, tá? Então, a partícula do solvente envolve a do soluto. Tudo bem? Ah, professor, então eu vou ter que decorar qual que é o cara que envolve quem? Claro que não. Claro que não, né? Se tiver alguma bizarrice nesse sentido, né? Alguma inversão, por exemplo, o enunciado, ele tem que te dar. Ele tem que te falar isso, tá? Samuel barra Sara, aguenta só um segundo que eu só vou terminar esse raciocínio, tá? Então, as partículas do solvente vão envolver a do soluto, né? Qual que é o único caso que você tem que saber dessa inversão meio maluca? A água. Tudo bem? Então, a água, a gente fala que é o solvente universal. Muito cuidado com essa nomenclatura solvente universal, que ela acaba te confundindo, tá? Porque muita gente fala, água é o solvente universal, então ela dissolve tudo. Não. Não é isso que eu falei. A água, ela é sempre o solvente em qualquer solução em que ela estiver presente. Agora, por exemplo, água e óleo é uma solução? A água é o solvente para água e óleo? Não. Tudo bem? Por quê? Porque não é uma solução. Beleza? Agora, água e álcool.
Sim. Água é solvente. Eles são miscíveis em qualquer quantidade. Muito bem, Ana. Ó, inclusive, gente, por exemplo, quando você vai pegar lá aquele álcool 90%, vai. Aquele álcool 96 graus GL lá, né? Que é 96% de etanol e 4% de água. Quem é o solvente? A água. Não importa, cara. Você pode colocar 1.000 litros de álcool e colocar uma gotinha de água. A água é o solvente. Tá claro isso? Isso é por definição, tá? Samuel e Sara, não quer mais falar? Era sobre a água, então, de vocês, né? Era exatamente assim. É porque no ensino médio eu aprendi que o, tipo, vamos supor, em 100 gramas de, quer dizer, em 100 mililitros de água dá pra colocar 36 gramas de sal até o sal começar a aparecer, né? Tipo, se eu começasse a colocar muito, muito, muito sal, mesmo assim a água seria o solvente de qualquer forma? Boa pergunta, Samuel. Se você colocar muito sal na água, o que, que você vai ter? Né? A gente vai até conversar sobre isso na aula que vem, quando a gente for classificar as soluções. Né? Então, você vai ter um sistema heterogêneo. Certo? Por quê? Porque uma parte do sal vai ser dissolvida na água, e aí uma fase desse sistema é água mais sal. Tudo bem? E a outra fase é só o sal. Tudo bem? Então, para esse sistema que você me descreveu, você tem duas fases. Uma fase é a água com o máximo de sal que ele conseguiu solubilizar e a outra fase é sal. Ficou claro para você, Samuel? Sim. Obrigado, viu? Beleza? De nada. Valeu. Bom, gente, então isso é uma solução, tá? Queria fazer um parênteses agora. Deixa eu ver quantos minutos eu tenho. Tenho 10 minutos. Para uma parte que não tem na apostila de vocês, tá? Mas que tem sido bastante cobrado nos vestibulares, tá? A gente até comentou um pouquinho sobre isso quando a gente falou sobre sistemas homogêneos e heterogêneos, né? Você lembra da maionese? Maionese é uma solução? É homogêneo? Maionese, gente? Uma emulsão conta como uma solução? Não. Aí que então tá. Não isso é. Que eu quero... Isso que eu quero comentar com vocês agora, tá? Uma emulsão é um tipo de dispersão. Ou colorante. Então, é isso que eu quero falar com vocês agora. O que é uma dispersão ou colorante, tá? Então, vocês têm que tomar cuidado, gente. Porque a gente dá exemplos do dia a dia, né? A gente fala, água e óleo é uma solução... A água e óleo não é homogêneo, é heterogêneo, né? Agora, essa definição de homogêneo ou heterogêneo, ela é, de novo, microscópica. Tudo bem? Então, gente, por exemplo, quando você pega a maionese, para você, a olho nu, parece que aquela coisa é homogênea, certo? Agora, para ser efetivamente homogênea, tem que estar solubilizado. Ah, e qual que é o critério para estar solubilizado ou não? Vem cá. Ó. Nem tudo que parece homogêneo é. Né? Então, maionese, por exemplo, né? Não é homogêneo. Né? Vamos ver como que é essa definição. Ó. Então, é pelo tamanho das partículas. Então, basicamente, numa solução, você tem partículas pequenas. Então, na solução, você consegue solubilizar, quer dizer o quê? A nível atômico e molecular. Tudo bem? Agora, na dispersão, as partículas são um pouquinho maiores. Então, nessa dispersão ou coloide, basicamente, qual que é a diferença para a solução? Na solução, você consegue separar ali o seu soluto a nível atômico, né? Então, ou o átomo ou a molécula vai ser envolvido pelo solvente. E aqui na dispersão, vai ser uma partícula que vai ser um amontoado de moléculas ou átomos. Tudo bem? Então, olha só. Coloquei uma tabelinha aqui para vocês entenderem. Tá? Então, qual que é a solução? A solução a gente define pelo tamanho médio das partículas dispersas. Tem que ser menor do que um nanômetro. Nanômetro é 10 a menos 9 metros, né?
Então, um bilionésimo de metro, né? Imagina o tamanho disso aqui, né? Então, se as partículas aí forem no nível atômico, né? Eles vão ser soluções, tudo bem? Então, para ser solução e ser classificado como homogêneo, ela precisa ter partículas aí dispersas, né? Ou soluto, né? Menores do que um nanômetro, beleza? Aí, qual que são as consequências? De visibilidade, né? Ó, ele não é visível nem no microscópio óptico, né? Aí, as partículas dispersas, elas são átomos, moléculas ou íons, é o que eu tava falando, a nível atômico, né? E exemplo, sal na água, o sal é solúvel na água, beleza? Agora, a dispersão coloidal, né? Tá vendo que o tamanho da partícula já aumenta? Então, 1 a 1000 nanômetros. Então, seria aí 1000 vezes maior, né, a partícula, né? Então, ela continua não visível a olho nu, pensa na maionese. Só que se você colocar a maionese lá no ultramicroscópio, você consegue ver as partículas de óleo ali em voltas com as de água. Tudo bem? E aí, ó, que acontece? Quem são essas partículas dispersas? Ó, são aglomerados de moléculas ou íons. Ou uma molécula muito grande, né? Um exemplo seria a gelatina, né? Gelatina, para você, olho nu, parece homogêneo, mas coloca no microscópio, no ultramicroscópio, você vai ver lá as partículas, né? E por último tem as suspensões, né? Meu, pega por exemplo água e areia. Aí você pega essa água e essa areia, coloca dentro de um recipiente assim, ó, de vidro, por exemplo, e dá uma agitada. Você vai ver que você vai meio que perder isso de vista por um tempo, né? Mas aí depois a areia acaba indo lá pro fundo, né? Fala, Letícia. Professor, que o Samuel perguntou no chat, e é uma dúvida minha também. E no caso do sangue? O sangue, ele é também uma dispersão coloidal, tá? Ele é um sistema heterogêneo, beleza? Inclusive, quando você faz o exame de sangue, né, você já deve ter visto isso, né? Aliás, acho que fui eu que falei, né? Separa o plasma ali da parte sólida, né? São dispersões coloidais também. O sangue, tá? Mesma coisa que a gelatina. Então, gente, só pra colocar aqui, ó, gostei desse joinha aí. Como um comentário aqui pra deixar bem em evidência, né? Ó, pra estar solubilizado, as partículas dispersas têm que ser menores do que 1 nanômetro. E lembrando que 1 nanômetro, 10 a menos 9 metros. Beleza? E aí vou classificar essas dispersões aqui rapidinho para a gente terminar a aula, tá? Então vem cá, ó. Só para a gente aprofundar um pouquinho esse estudo dos coloides, né? Dispersão ou coloide é a mesma coisa, tá? A gente tem algumas classificações, né? Algumas coisas que a gente consegue ver no dia a dia, né? E essa classificação, ela varia com o estado físico. Então, tem um dispersante e um disperso. Gente, vamos lá, português de novo. Quem que é o disperso? Está em menor quantidade. É dispersado. Isso. E o dispersante é o agente de dispersão. No caso aqui, tá, gente? É sempre a quantidade que manda. Tá, ó. Então, dispersante em maior quantidade, disperso em menor quantidade, né? Então, ó, coloquei uma tabelinha aqui pra gente ver as classificações diferentes, ó. Veja só, não é tudo igual. Então, por exemplo, quando a Ana falou, a maionese é uma emulsão. Estava certíssima, a maionese é uma emulsão. Agora, são todos os coloides que são emulsões? É diferente. Tudo bem? Ó? Emulsão é um tipo de coloide. Um tipo de dispersão. Né? Olha só quantos a gente tem. Ó. O aerosol líquido. Então, ó, o aerosol líquido é quando eu tenho a fase dispersa em líquido e a fase de dispersão em gás. Então, por exemplo, a neblina, né? Então, óleo desodorante, pega aí e dá uma borrifadinha, né? O que você acaba vendo mais ali é o líquido, né? O aerosol sólido, a fumaça, por exemplo. Coloquei até uma figura aqui pra gente ver, ó. Olha aqui o aerosol sólido, como é que ele fica, ó. O que é a fumaça? A fumaça é uma parte gasosa, a maioria dela é gasosa, né? Então, a fase de dispersão é um gás. E aí eu tenho partículas de sólido que fazem com que eu veja aí essa
tem esse aspecto, né? Tudo bem? O que, que é isso, né? A fumaça, basicamente, é quando você faz uma queimada, você carrega ali fuligem, né? Tudo bem? Então, a fumaça, ela é um aerosol sólido. Por quê? Porque é um gás carregando partículas de sólido, certo? Lembrando que essas partículas, elas são entre 1 nanômetro e 1000 nanômetros, né? Legal. A espuma, ó. Olha que legal isso aqui. A espuma, ó. Ela pode ser uma espuma sólida ou uma espuma de gás com líquido. Então, a espuma de gás com líquido, pensa no sabonete, né? No sabão. Aquela espuma que você faz, né? Então, aquilo ali é um coloide também, né? Você tem ali um líquido com gás, né? A espuma sólida é a do isopor, a do colchão, que é o colchão é poliuretano, né? Agora, a emulsão, a maionese, o leite, ó. Então, a maionese é uma emulsão. Veja que emulsão é um tipo de coloide, é um tipo de dispersão, né? Então, quando que você tem esse tipo de coloide? Quando os dois são líquidos, né? Tanto a fase dispersa quanto a de dispersão, né? Lembrando como é que você faz maionese, né? Joga o ovo lá, né? Tem um líquido ali, joga o óleo e vai no liquidificador, né? Os dois estão líquidos, né? Então, o leite, a maionese, né? A própria manteiga, gente. A manteiga, eu tô considerando ela meio pastosa, tá? Mas, enfim. A emulsão sólida, ó. A margarina, a pérola. Olha que interessante esse exemplo da pérola, né? Pérola é uma emulsão. Muito louco, né? Se você for ver. Aí você tem aí, ó. O sol seria um sólido e um líquido. Com tintas, pastas, né? E o sol sólido quando você tem dois sólidos. Vidro. Gente, vidro, ele é composto de sílica ali, né? Tem areia junto. Você tem várias coisas ali no vidro, né? Plástico pigmentado. Né? Então, seria você pegar vários tipos de plásticos diferentes, por exemplo, você pega PVC e PU, e aí você mói e mistura. Né? Então, basicamente, seria isso. Beleza, gente? Essa parte aqui é uma parte que geralmente não é dada. Né? Eu gostei de dar isso aqui num outro cursinho que eu dou aula, e aí eu queria comentar isso com vocês. Belezinha? Então, é isso pela aula de hoje, tá? Ó, galera, o gabaritinho estou devendo para vocês, download aqui, e a tarefa já está aqui para vocês, tá bom? Então, a tarefa foi bastante fácil de visualizar, inclusive, queria até comentar isso com vocês. É muito fácil de você conseguir identificar quando uma questão é de energia de ligação, porque ele vai dar as energias de ligação. Então, quando você vê lá, hidrogênio com hidrogênio, tantos quilojoules por mol, tipo, você já olha e já fala, mano, já sei que é. Né? Então foi muito fácil pegar essa tarefa para vocês hoje, né? Era só olhar lá as questões que tinham tabelinha com as energias de ligação. Então é muito fácil reconhecer, inclusive, tá bom? Mas treinem aí para que vocês não sejam pegos aí pelo vestibular do mal, tá bom? Então, galera, é isso. Por hoje é só. E aí, acharam tranquilo essa aula de hoje? Bem de boa, sim, né? Então, beleza, gente. Na semana que vem, a gente fala sobre gráficos de solubilidade, né? Vai classificar as soluções, então, saturada, insaturada, né? Supersaturada. E aí, a gente se vê na semana que vem. Beleza? Então, gente. E aí, na outra semana ainda, a gente vai falar sobre concentrações, tá? E aí, a gente termina o caderno. Gente, beijo no coração de vocês. Já vi que a galera aqui tá saindo. Qualquer coisa, tchau, vocês sabem. Muito obrigado. Encontrar. Oi, fala, David. Tchau, professor. Muito obrigado. Obrigado a você, cara. Bom final de semana. Galera. Tchau, pro. Tchau, pro. Obrigada pela aula. Valeu, obrigado, pra gente. Pra você também. Bom final de semana aí. Valeu, tchau, gente. Até mais.